Eu tô na De La Riva, transfiro pra De La Riva invertida com a minha mão por dentro da canela, coloco o pé no bíceps, do pé no bíceps eu entro e fecho a guarda bem apertada aqui, ó. Com a minha coxa, eu vou trazer ele entrando nas minhas pernas, o meu pé vai ali na virilha, eu vou circular a outra perna botando pra fora, fechar os joelhos, circular meu braço e pegar no leg lock.